vou mostrar como você pode remover o som de qualquer vídeo em seu computador. Para isso vamos usar o programa Format Factory, que você pode baixar de graça no link da descrição do vídeo. Após baixar e instalar, clique na opção Vídeo, do lado esquerdo. Depois clique na opção Edição Rápida. Selecione o vídeo que você quer deixar sem som. E clique em Abrir. Uma janela como essa vai aparecer, mas não precisamos fazer nada aqui, basta fechar. Aqui clique no botão Configuração de saída no canto superior direito. Aqui clique na aba Áudio. Agora na opção Desabilitar áudio, mude para Sim. Agora clique no botão Ciente. E novamente. Aqui clique em Iniciar, para iniciar o processo. Pronto! Agora você terá uma cópia do vídeo só que sem o som.